Senhoras e senhores, hoje estamos aqui com a 1.16.100.52 beta para trazer todas as últimas novidades dessa versão beta de Minecraft Bedrock que acabou de sair. Antes disso, um aviso importante. Para você que está assistindo esse vídeo, eu não recomendo que você jogue na beta e muito menos abra o seu mundo na beta, porque pode ser que você perca o seu mundo, gere chunks de uma forma corrompida, depois fica bem complicado de corrigir. E lembre-se, a versão beta é para testes apenas e não para o survival convencional. Então, se você for jogar nela, é por sua conta e risco. Bom, nessa atualização nós tivemos algumas pequenas mudanças, mas algumas bem importantes. Vamos começar por paridade. Para você que não sabe o que é paridade, são atualizações que deixam o Minecraft Bedrock mais próximo, ou seja, mais igual, digamos assim, ao Minecraft Java. Agora, você consegue fazer o suporte de poções usando a pedra negra. Só colocar a pedra negra aqui, vara incandescente e pronto, suporte de poções. Isso é uma das críticas, inclusive, que a comunidade trouxe, porque, teoricamente, a pedra negra tem as mesmas funções que o pedregulho, né, no mundo do Nether, né? Então, todos os crafts que você consegue fazer com o pedregulho, teoricamente, você conseguiria fazer também com a pedra negra. Nessa atualização, nós tivemos várias mudanças em relação aos comandos. Vou te mostrar uma aqui, que inclusive é de paridade também, tem a ver com o give. É que agora você vai poder aqui, ó, se dar o bloco de farmland. Que bloco é esse? Bom, basicamente é a terra arada, né? Que antes você não estava conseguindo mais pegar utilizando o comando give. A próxima modificação de paridade tem a ver com o encantamento aspecto de fogo. Agora, quando você mata qualquer, peraí, salmão utilizando isso, o encantamento aspecto de fogo, você vai dropar um salmão cozido. Isso também funciona para o bacalhau. Faz sentido, né? Você tá usando aspecto de fogo. E aí, só uma coisa estranha aqui é que você mata o salmão debaixo da água. Então, como é que ele pega fogo debaixo da água, né? Eu não sei se faz tanto sentido assim, mas é uma atualização de paridade no final das contas. Agora vamos para os blocos. A cerca, qualquer tipo de cerca, tá? Vai estar alinhadinha ali, ó, no centro dos blocos de parede de pedra negra, tá? Qualquer tipo de parede, tá? Isso, realmente, a pessoa que descobriu isso, ela tinha muito toque, né? Porque descobrir que a cerca não tava 100% alinhada é uma coisa muito bizarra. A próxima correção tem a ver com unicélio distorcido, ó. Ou unicélio carmesim. Vou colocar aqui a raiz distorcida e agora quando a gente coloca um bloco em cima vai remover a raiz. Gente, é só modificação top. Tudo que a gente queria era remover a raiz ao colocar unicélio distorcido, né? Realmente, pra que aldeão a gente pode remover a raiz distorcida com unicélio? Olha só que revolução quântica. Um dos blocos que foi adicionado no Minecraft 1.16 foi o bloco de alvo. Inclusive, muito interessante e pouco explorado, digamos assim. Essa atualização tem a ver com a carga que o bloco de alvo é gerado quando algo atinge ele, né? Então aqui, ó. Vou jogar aqui. E aí você vê que essa lâmpada de redstone, ela tá recebendo sinal assim que o tridente bate ali, certo? Bom, nas últimas versões, o que acontecia é que além dessa lâmpada que recebesse sinal de redstone, aquele bloco ali embaixo também recebia. E, bom, não era para receber. Um bug que provavelmente para você que deve ter mexido com o bloco de alvo e utilizado disso, vai atrapalhar e vai ter que refazer o sistema, né? Mas como é um bloco novo no Minecraft e tem pouquíssimos sistemas com ele, eu acredito que o impacto não vai ser tão grande. A próxima atualização tem a ver com o cacau. De acordo com a Mojang, agora você vai conseguir colocar o cacau aqui em todas as variações de madeira, lógico, menos a tábua, que não faz sentido, mas todas as variações de toras ou madeiras da selva, ok? Bom, vai facilitar as farms, né? De cacau, mas nada demais. Olha só que coisa linda esse mosaico de cacau. Só que não.
Um bug que eu já tinha notado no meu survival e que é bem estranho é que, à noite, o orbe de XP ele ficava um pouco mais escuro, tá? Agora, o orbe de XP ele vai ser sempre dessa cor. Ele vai ignorar a luz do mundo e vai ser sempre dessa cor, então vai ficar muito mais fácil de ver ele no escuro. Principalmente quando você dá louco e sai matando os mobs aí à noite. Então, agora você vai ficar mais fácil de não deixar nenhum XP para trás. A próxima atualização é uma mudança muito pequena, mas interessante. Principalmente para farm de kelp, ou seja, de alga, né? Quando você quebra um bloco aqui embaixo, ele demorava muito tempo para subir e agora ele não vai ficar aqui embaixo mais. Ele vai bater e vai subir, ó. De uma forma muito mais rápida do que estava acontecendo. Quando tinha vários blocos, quando você quebrava vários blocos aqui, o que acontecia é que eles demoravam muito para subir, né? E isso, em uma farm grande de alga, podia bugar muito o seu mundo, né? Porque itens dropados no chão causam muito lag. Sabe o ovo do dragão? Então, agora quando ele é explodido, ele é dropado. Vamos fazer o teste aqui pra ver se é mesmo? Olha só, vamos ver. Ih, dropou. É, realmente, tá funcionando. Inclusive, se você viu aqui, ó, a dinamite tá com esse efeito, o matinho tá mexendo, as folhas também estão mexendo, aquilo ali tá redondo, é porque eu tô usando a minha textura aqui na beta. O meu compilado de textura, o vídeo vai entrar aí agora. Se você gostou e quer usar no seu mundo, é só acessar o vídeo, que lá eu mostro tudo que tem. E, sério, deixa o mundo muito mais bonito sem alterar completamente o Minecraft. Eu indico! A próxima mudança tem a ver com a lava, e não, infelizmente eles ainda não adicionaram a física, né, na lava, ou seja, os mobs aqui, ó, eles, peraí, deixa eu colocar, os mobs não são empurrados ainda pela lava, mas o bom é que a partir de agora, os mobs que caem na lava, eles não vão ficar mais inúteis, porque o que que tava acontecendo antes? Quando algum mob caía aqui, ele perdia o pathfinding. O que que é isso? É uma mecânica do Minecraft que permite com que os mobs eles consigam se movimentar até um determinado ponto no mapa, né? Então ele caía na lava e ficava lá até um 2 de pau. Agora ele consegue se movimentar e até sair da lava, né? Então, uma pequena modificação aí, mas o que eu tô doido para ver mesmo é aqui, ó, adicionar mecânica na lava, porque vai ser muito bom fazer uns transporte de zumbi pigma aí no Nether. Os novos comandos que foram adicionados. Será que o Locate Biome chegou para o Minecraft Bedrock? É hoje que a gente vai poder localizar os biomas no Minecraft Bedrock? Não, infelizmente não é hoje e eu tô triste por causa disso, mas nós temos alguns comandos aqui, inclusive um que eu achei muito útil, principalmente para mim que faço tutoriais e também para quem gosta de fazer construções gigantes. E esse comando é o Structure, que ele foi criado inclusive para substituir ou facilitar as funções do bloco de estrutura, que é um bloco meio que escondido do Minecraft que você consegue só através do criativo, tá? Basicamente o que o Structure faz, ele é salvar e copiar estruturas no seu mundo. Então vamos supor que a gente quer aqui, ó, copiar essa casa aqui, certo? Então é o seguinte, o que a gente vai fazer? A gente vai vir aqui no criativo, vai usar o Structure, nós vamos colocar aqui se a gente quer salvar ou se a gente quer carregar. No caso, a gente tem que salvar primeiro para carregar. Nós vamos colocar um nome, então vou colocar assim, Villager. Agora a gente vai colocar aqui, ó, as dimensões daquela casa. Então aqui, ó, vou até apertar Enter para salvar aqui. Eu tenho que pegar as dimensões, vou pegar esse bloco aqui até o outro bloco aqui de cima. E aí vai formar ali um retângulo, né? E aqui, ó, nós vamos colocar as dimensões. E agora eu vou colocar aonde eu quero salvar essa casa. Se eu quero salvar no meu disco, se eu quero salvar na minha memória, eu vou colocar que eu quero salvar no meu disco. E maravilha, pera aí. Maravilha, eu vou apertar Enter. Então ali, ó, salvo uma estrutura com o nome My Structure Villager. Maravilha, agora eu vou carregar aquela estrutura que a gente salvou aqui
ali desse lado aqui. Então eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou pegar o mesmo comando, structure, vou apertar em load agora, vou usar o nome villager. E agora aqui, ó, eu vou colocar a coordenada onde eu quero copiar, desculpa, onde eu quero colar aquela casa. Então eu quero usar essa coordenada que eu tô, então vamos usar aqui. E se eu quiser, eu posso rotacionar a construção. Então vamos supor que eu quero rotacionar a construção em 90 graus. Então vou rotacionar ela, não vou espelhar ela e vou incluir todas as entidades que estão lá dentro, ok? Vou apertar aqui em True e agora, olha só, colei a casa aqui, rotacionei ela em 90 graus. Aqui, ó, ficou com a porta pra cá. E agora aqui, ó, a gente duplicou o aldeão que tava lá dentro também, ó. Ele apareceu aqui, que inclusive é esse aldeão que tá andando ali fora, né? É, ele mesmo. Fechou a porta da minha casa. Fechou a porta da minha cara, seu mal educado. Os dois próximos comandos, eles não são tão, assim, legais, mas vamos lá. Um deles é o Play Animation. Então, vou colocar aqui Play Animation. Basicamente, ele serve para tocar, para dar play, ou seja, iniciar uma animação, né? Bom, não é um comando que você vai utilizar tanto no seu mundo assim, é um comando muito mais técnico, tá? Então, se você quiser saber mais sobre comandos, deixa aqui nos comentários que eu posso fazer um vídeo específico ensinando a usar cada um deles, como que cada um deles funciona, tá? Mas, basicamente, o Play Animation é para tocar uma animação e o Ride é para você dar a possibilidade ou retirar a possibilidade de um mob receber uma riding, ou seja, dele receber uma montaria, ok? Por exemplo, você não quer que um cavalo mais, ele não receba mais montaria, ninguém pode montar em cima dele. Então, você pode fazer com que aquele cavalo não seja mais montado através desse comando. Então é isso, infelizmente nós não tivemos grandes mudanças, mas eu acredito que esse comando Structure vai me ajudar bastante, espero que também ajude você. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, lembrando que se você quer receber mais novidades de Minecraft Bedrock, é só se inscrever aqui no canal para você não perder nenhum vídeo. Todo dia às 11 horas tá saindo vídeo aí para você, beleza? Muito obrigado, um grande abraço e fui!